Eita! É a chance do Mike finalizar aqui a série, gente. Vai pro tiro aqui o Michael. Venceu a disputa, Michael de Teixeira de Freitas. O painel tá engatado aqui com o Mike, pode ser que não role esse jogo, viu, gente? Quase 70% de chance de não rolar Baianinho e Cobrinha. O Cobrinha, o pessoal... Tá. O Cobrinha tentou jogar uma série com o Pintinho, acabou discutindo com o Pintinho e não terminou a série. E isso daí pode estar atrapalhando aqui para que ocorra o jogo dele com o Baianinho. Mas vamos aguardar. Final é só especulação, tá bom? Ô Luan, não sei. Eu sei que o Baianinho tá com o dinheiro casado aqui na conta do Maracajá. Agora que finalizou a série aqui, eles tinham colocado 10 em dinheiro vivo. Maracajá mandou mais 10 ali pra conta e ficou cacifado aqui. Luan Barbosa, todo mundo aí ligadinho. Final de semana agora estaremos na Bahia, tá? Estaremos em Salvador, lá na Boa Terra, de volta pra Bahia. Torneio do nosso parceiro Marcelinho. Jogo rasgado por lá também, presença do Michael Gusemedo e João Paulo o Gladiador. João Paulo tá fazendo uma ação no Instagram aí para você. Você pode estar ganhando 10 mil reais. Lá vai o Michael. Belo tapa, bela colocação de branca na cara da 15. Dá mais um totó. Jogando super bem. Ah, o torneio de Salvador já fala pra vocês, quer ver? Ó, tá aqui. O local vai ser no bairro de Itapuã. Bairro de Itapuã, Rua das Ilhas, tá bom? Vou repetindo aí, mega torneio de sinuca de Salvador, Bahia, dia 13, 14 e 15, agora de outubro. Próximo final de semana. Presença de Maicon, presença de João Paulo Gladiador, presença de Vitinho, presença de Pintinho, presença de Gugu Semedo e outros super atletas vão estar presentes lá. Premiações aí altíssima para vocês no estado de Salvador. Local vai ser no bairro Itapuã, Rua das Ilhas. Estaremos presentes por lá nessa jogatina com o nosso parceiro Marcelinho. E ali o Baianinho tentou dar um bico no Michael. Acho que conseguiu, hein? Vai ter que ir de tabela. Michael, vamos ver. Perfeito. Meu Deus, o Michael tá demais, hein? Então, repetindo aí, torneio do Marcelinho e Califa lá em Salvador. Dia 13, 14 e 15, próximo final de semana. Local, bairro Itapuã, Rua das Ilhas. Então, todo mundo lá para Salvador. Bora tirar uma chifra na praia. Baianinho e Cobrinha, não sei, gente. Temos que aguardar, tá? Começou o Lialdo. Aqui é só uma série, só. Mesma coisa. Uma só, quem bate 7. Eu marquei ali como é que ganhou uma série pra vocês não ficar perguntando, tá? Rua da Ilha. O nome do local é... É sério. Não entendi, ô menino. Rapaz, é isso que tem no cartaz ali, tá? Deve ser algum local grande lá. Ei, que isso, velhote. Será que agora o homem vai botar a série para empatar?
Então, e agora? Tudo bem, Gazão? Como é que você tá? Chegou agora? Não, eu tô vendo. Desde ontem. Vou deixar ele entrar agora aqui. Tamo junto. Então, meninos, eu não sei não, meu chuchu. Vou ficar te devendo lá essa informação, tá bom? Salvador é a primeira vez que estarei indo até aquela bela cidade, tá? Assim como foi a nossa primeira vez em Marabá. Ixi, o baianinho parece que voltou com raiva, hein? Ele não curtiu ter perdido a outra série pro Maico ali. Tô vendo uma estacada firme com um pouquinho mais de vontade de levar essa série pra cima do Maicon. Aí galera, soltei o top meu Instagram pra todos vocês, apenas R$1, vocês concorrem pela Loteria Federal a R$10 mil no Pix. Então corre lá no Instagram do João Paulo, o gladiador, pra vocês aí, tá? Apenas R$1, quem adquirir mais bilhete vai levar 1.000.000 e o segundo que adquirir mais o bilhete vai levar 500 aí pra gastar com as crianças no shopping. 1-0 Baianinho. Fala, Cadu. Eu uso o S20. Ah, o link o gladiador tá colocando pra vocês aí na transmissão também, tá? Quem quiser adquirir lá o bilhete, lá corre aí que dá tempo. Clicando em cima do link, você vai direto aí para adquirir o seu número. O Mike vai matar e tentou arrastar a bola 5 que não conseguiu levar ali para frente. 1-0 Baianinho, tá, gente? Olha lá, ele tá batendo com uma qualidade ali também, o Maico jogando super bem, tanto que levou a outra série do Baianinho. Giro de branca perfeito, vai pegar de novo o 15 tentando descolar a bola 1 ali, quase que certeza. Ou pode tentar uma paradinha e pegar uma gaveta lá no fundo, é isso que ele vai fazer, hein? Tem uma gaveta do 14 lá embaixo lá que o Michael pode tentar jogar essa bola 1. E lá vai. Você tá louco? 1-1. Foi rasgada, foi gostoso lá também. O Michael ganhando uma série do Baianinho aqui, tá 1-1 o placar, tá, gente? Olha, o meninos, o Marquinhos, eu gosto de ver ele falando que ele não consegue, ele é muito da hora, ele falando é uma figura, viu, gente, difícil conseguir entender o que ele falou ali, mas é da hora, é da hora. Fazer uma dupla com o Cobrinha, imagina os dois juntos, seria legal, né? E aqui 1-1 empatado. O Baianinho agora tá sempre adiantando ali pra chegar primeiro no Ice. Um a um placar. Essa saiu empatadinha logo de cara, hein? Mano, com o Michael já beliscou 20 cruzeiros aqui do Baianinho. E agora o Baianinho bateu super bem. Vai armar a bola Ice. Deixar pro Michael tentar correr atrás aqui.
Nossa, mãe do céu, e a bola o baianinho. E lá vai o Michael para tentar fazer a limpeza novamente ali da mesa. Hein? Toda hora o Michael aproveita só uma oportunidade que deixa o baianinho e come a paca. Foi assim a outra série toda lá. Vamos ver se ele novamente vai conseguir dar um susto ali no baianinho. Ganhou vintão agora há pouco aí do baianinho. Pra cá de 7 a 4. Vai matar o 4 do Michael ali ou vai dar um tapinha no 6? Acho que vai dar um tapinha no 6, hein? Meu Deus do céu, preparação. Passou um pouquinho a mais ali da posição que ele imaginava. Agora vai ter que tentar matar esse 10, levando a branca de volta lá em cima. Michael jogando muito, hein? Conseguiu beliscar a bola. Meu Deus do céu. Bola ali cai. Essa bola cai, hein? Dá um tapinha bem choroso. Meu pai do céu. Toda hora ele aproveita uma oportunidade que tem no jogo e acaba levando a partida aí. Nossa, mãe, agora conseguiu fazer o impossível, colocou a mão na cinturinha. Bota a mão no joelho, bota... vai descendo gostoso. Vamos ver o que vai fazer o baianinho. Tentar matar de meio, é, rapaz. Minha nossa senhora, quase. 2-1, baianinho. Salve Marcelo do Pernambuco, aí obrigado pela audiência. Fala, Dieguinho. Agora não. O baianinho, né? Fala, galera do canal. A regra dele, incrível. A reação do Maico, o que o Maico tá fazendo aí contra o baianinho é incrível, porque o baianinho domina essa regra. Para o ímpar, como todos já sabem, é a regra do baianinho de Mauá. Agora é um jogo bonito de se ver. Para vocês que estão na telinha aí, já é bonito, galera. Agora imagina para quem está assistindo aqui ao vivo. É sem igual. Pronto, é só agradecimento a todos que vieram aqui na nossa cidade de Marabá, aos YouTube, Maziteco. Eu sou inscrito em todos aqui. Sou inscrito. Gazão da Mesa 14. Sejam bem-vindos. Pode. Aqui temos aqui, viu? Aqui é quente mesmo, mas sejam bem-vindos. Aqui vai ter que ter anual, pelo menos duas vezes aqui em Marabá, viu? Um torneio dessa proporção. Reunindo gente de todos os locais mesmo. Isso aí, amigão, isso aí. Valeu, Maziteco. Valeu, tamo junto. Deixa eu pegar um cabinho aqui pra carregar o celular aqui. O outro tá com carga? O da aposta tá com carga? Vou usar ele, então. Acho que tá no carro. Ele tá jogando o banheiro já. Ele não sabe falar, não. Já tá, não sei se é o completão aqui. É, vai, daqui a pouco é chapéu, sapatos ou roupas usadas, quem tem. Agora fala aí pra vocês um show, esse show é isso, baianinho versus o Michael. Vocês nunca verão uma sinuca que nem essa, gente.
Vocês já assistiram o campeonato lá do, de fora, como é que é? As mesas, as bocas têm uma abertura gigante, ou seja, qualquer bola passa. Apesar que a bola é um pouquinho maior e mais pesada, mas mesmo assim. Aqui o cara não só tem que. Ele não só tem que dar atacada, ele tem que acertar a boca, que é a coisa mais difícil aqui. Eu falo aqui o Brasil, né? Que eu acho que o Brasil é o único lugar que tem esse jogo com as bocas apertadas. Chapéu, sapato. Vinícius Moura, a morena voltou. Vinícius, eu não sou morena, eu sou cor de papelão. É uma cor muito difícil de se achar no Brasil afora aí. É, Pangé, o micróbio voltou. Micróbio. Aqui tá cheio de micróbio, viu? Essa é a esposa do Baianinho, pessoal, falando. Agora ela me pegou pra Cristo desde ontem, desse micróbio. Toma, Boteco, seu microfone, meu Boteco. Olha como eu dou, narra com essa sua voz bonita aí hoje. Eu vou bem, é água? Água tem que ir, nós estamos te vendo. Deixa eu pagar o teu final. Nossa senhora, passou longe a bola do Baianinho. A 2 é o placar agora. Nesse momento aqui o Marco conseguiu empatar. Imagem top, som top pra vocês aí. Como é que tá as coisas? Aquecedores Jardins, Grades Platinum, Hotel Amadeus, Anderson Tacos, Papaguara da Sorte, Casa de Carne Mesquita, toda a rapaziada aí que estão. É o que? Não tem como, só se não adora.
Ó, meu Pix, vou falar qual que é. Quem tiver com a imagem ruim, clica lá na engrenagemzinha, vai no avançado e coloca em 1080p que vai ficar top, tá bom? Aí vai ficar a imagem limpa pra vocês. Tentando ainda tomar essa parada do baianinho, Michael. Vixe, errou lá. Mas ficou defendido, né? Tá muito aberto o jogo lá. O Ariel pediu pra você mandar o seu número pra ele aqui. Você tem o meu? Salva o meu aí, manda o meu. É porque às vezes o celular, ele tá com a internet um pouquinho mais fraca, ele reduz a qualidade, né? Mas pode colocar lá que 1080p que vai ficar top. Vai dar a bola menor pro Maicon, o baianinho. O Maicon já executa o 10 para que o baianinho não segue em algum local. Que deve ficar pelo Wise, né? Não tem jeito. Certamente... Não, o baianinho vai armar o Wise achando que o Michael não consegue pegar o 14 lá embaixo. Vixe, Michael. Ah, mas... Valeu, Boca, tamo junto. Ô, Iago, deve ter jogo sim, mas eu tô indo embora amanhã de manhã. Vai eu e Baianinho no mesmo avião de manhã cedo. A gente vai sair daqui umas 5 horas da manhã. A gente já viaja pra São Paulo, tá bom? Aqui eu vou só no hotel pegar as malas e já vamos pro aeroporto. O embarque começa às 4h30 da manhã. Então aqui quando o baianinho parar de jogar, eu já encerro também para poder ir pro hotel. Marco pegando bem, tentando aqui novamente empatar essa disputa. Já beliscou o Wise, o Michael. Por isso o baianinho tira... bastante tempo para estudar o que vai fazer. Jogou a bola na tabela lá embaixo para não deixar a opção. Foi de fundo. Quase perfeito, hein? Essa bola cai. Tinha resolvido a situação do Mike de placar para vocês. Olhando direitinho, o Bahia já tá bem velhinho também, bicho. Eu sou um ano mais velho que ele, mas parece que tá mais velho que eu, cara. Passar a noite acordado não é fácil não, viu, cobrador? Você é um guerreiro. É, não é fácil não. Ainda mais você fica 3, 4 dias jogando direto sem parar. É, mas depois também durmo 3, 4 dias também. Opa, olha aí o segredo do homem revelado, hein? O homem é incansável. Você vai pra Salvador ou vai pra casa? Pra casa, né?
Joga. Cobrador, o Marreta de Campina falou que é fã do senhor. Fala, Marreta, um abraço, meu querido. É, o Maicon jogou na tentativa de defender ali, escondendo a branca, mas acho que essa bola passou direto. Olha lá. E ainda melhor ainda pro Baianinho, esse 14 não ter caído. Como o senhor se sente tendo tirado um vício de um jogador de sinuca? Vício de quem? Lindomar. Não, mas logo ele volta, isso aí é coisa de momento. Já tiraram meu vício um monte de vezes e eu voltei. O cobrador é da hora. Ele tirou o vício de Lindomar, o Lindomar deu os tacos pra todo mundo, falou que não joga mais sinuca, vai pra igreja agora. E quem se complicou foi o Maicon agora nessa atacada, deixou escancarado o jogo pro Baianinho. Vai tentar finalizar ali a parada. É, rapaziada, aí pode beijar o defunto. Será que o jogo vai empatar de série? Escorregada de branca onde manda o figurino. Só acabar. É, já diferente da outra série, o Baianinho já consegue igualar mais ou menos aqui a pontuação. Um salve aí pro Boca Preta, eletricista marabaense, nato e fã da sinuca. Show, meu querido. Obrigado aí pela audiência, hein? Obrigado pela gentileza. 4-2, o Maicon vai ter que agora tentar empatar o jogo. Lembrando para o senhor que o João Paulo Gladiador está fazendo uma ação aí no Instagram, onde você pode estar comprando um número por um real e concorrer a 10 mil reais, hein? Vou rolar no Instagram do João Paulo Gladiador. Não, tô mole. E a Papagaia da Sorte estreou. Agora você pode adquirir o seu título de capitalização no valor aí de 5 mil, concorrer a mais de 100 mil reais com prêmios de raspadinha, prêmio de tudo que é tipo. Na Papaguara da Sorte. Só digitar Papaguara na linha do nosso chat. Belezinha, meninos. Não, o Pintinho tá jogando lá na frente, lá com o pessoal ali. Não foi embora, não. Vai jogando. Já veio um de casal com o ar-condicionado pra mim lá.
não sei se ele quer fazer, mas não, vai funcionar, pelo amor de Deus, Diego. Não tem como dormir sem, não. Prefeito falou que eu vai repagar o pessoal pra fazer comida, fazer tudo. Amém, amém. Ave Maria. Ô, Gazão, tem uma dessa com um pai de família desempregado, não? Obrigado. Ele chora no mar, né, Gazão? Ele chora. Deve bem, hein? Esse aqui é do Bebe Bem, hein? Pra passar escrito também. É, esse é homossexual mesmo, pô. Ele tava no sangue, disse, rapaz, eu vou pra Marabá, eu não sei como é que eu vou chegar lá. Mas... ele tá em tudo que é lugar, isso é igual doença, meu Deus. Graças a Deus, velho. Seja bem-vindo, viu? Só não tira mais esse boné, pelo amor de Deus. Gazão, quando o Gazão for lá no canal, diz, você não lembrar, o Gazão lá de Marabá. Viu? Já anota aí, viu, parceiro? Gente boa, Gazão. Ô, Rony, ó. Fala, Rony, como é que você tá? Bom demais. Chegando agora? Você conhece o jogador? Nunca vi. Tá de quanto, Rodrigo? 4-2 pro Bayern. Caramba, é? Numerado, é isso. 4-2 no placar aqui, o Baianão tentando recuperar os seus 20 mil, fora os por fora que tem ali ainda valendo, hein? Vai pro tiro baianinho ali. Que deu branca. Nossa senhora, parou bem na hora. Na hora certa. E por pouquinho não caiu. Vai tentar executar o 10 também, o baianinho. Nossa senhora. Mas essa é. Essa pegou ruim, hein? Mais um pontinho aqui. Marcinho entrou dentro do baguete, todo o Marcinho. Marcinho já perdeu a primeira, mas aqui é esqueletando demais. Fui lá buscar o barrão quando eu cheguei, tinha comido já. O Mike agora parou para raciocinar o que é que vai fazer ali nessa jogada. Fala, brinquinho pirata. Na qualquer coisa, estou por aqui, meu filho. Você tá aí ligadinho assistindo a jogatina, né? Falou, um abraço. O Baianinho consegue limpar aqui todas as pares da mesa, vamos ver. Primeira já foi. Bola acesa fica boa também lá embaixo. É, aqui eu acho que só um milagre para ele não conseguir chegar primeiro no Ais, hein? Ô, Marco, a gente tá aí. Valeu pela gentileza, hein? É, agora só trazer aqui para pegar o 14 de escola. Transmangueira, não sei se, acho que é Transmangueira ou Transmangabeira, agora não sei, é uma coisa assim. Xiii, moleque, vai pegar no 9, vai cobrir. Não cobriu não, achei que ia cobrir um pouquinho. Mas aí ficou ruim pro Baianinho aplicar algum efeito de escolar naquele AIS. Fomos não, Boca, a gente não foi não. Vocês acreditam que o Mazitec não foi no banhar no rio aqui de Marabá, que com medo de sucuri pegar ele. Olha o homem, olha o tamanho do homem, fazendo passar essa vergonha.
Eu pago pensão, não posso. Vixe, que isso, mãe? Misericórdia. Vai pro tiro ali, o Maico ali. Você que aplica uma graxa descolando, vai só matando mesmo. Vai na graxinha, mas não pegou. Mas já deu uma melhorada na situação do Mike, que tava pior, né? É, não, mas melhor evitar, hein? Meu Deus, o Baianinho deu o milhagato, não executou a bola, hein? Meu pai do céu, 4-4, empatado o bagulho. Aceleradinha de leves para não ficar muita enrolação. O Maico conseguiu empatar e teve 4-2. O Maico foi aos pouquinhos subindo e empatou. Está tudo igual. Ei, que isso, Maico. E a sorte do Maico também. É, hoje é o dia dele. Hoje parece que é o dia do Maico. Tudo favorece a ele. Até quando erra. Tudo favorecendo para que o Maicon chegue ainda primeiro no ice que o Baianinho. A bola não passou, vai ter que dar uma escoradinha, dando um prego lá. Tamo junto, Gabriel. Vou ver se eu vou aí no bar do Catita aí. O Catita é gente boa pra caramba. Encontramos o Catita lá em Ribeirão Preto lá. O maluco é 10. Não tiver nenhum outro evento na mesma data, né? A gente vai. Ô, meu bem! Eu não gosto muito. Mas tu bebeu tudo, já. Desculpa. Eu pensei que tu sempre bebido. Rapaz, aí também é um poço furado isso aí. Vem aqui, deixa eu falar uma coisa pra você. Se eu te dar uma camisa minha do Mazitec e mais R$100, você põe fogo nessa ao vivo aqui no meio da live? Meu sonho era o Rony comprar uma minha, mas não tem coragem. Cadê? Aqui na bolsa, não fala nada. Comprar uma, meu Deus, pelo amor de Deus, mano. Vender a camisa pro Rony é o jeito. Vou fazer. Rasga aí, rasga. Vou dar sempre seu povo. 5-4, Maico. É SG? Aqui uma camisa pra tu. Abre aí.
Acabou, agora não tem mais não, viu, gente? Acabou as camisas. Não, botei um baile, tem uma mala cheia em São Paulo. Cadê o microfone? Eu tô fazendo vários modelos, entendeu? Fazer um sorrisinho pro pessoal ir no shopping. É muito pesada também. Eu vou mais comprar umas quatro, mas só tô vendendo. Eu vou fazer um cabo de mim. Valeu, Rony, tamo junto. Rolamuxa. Vamos lá, rapaziada. Desculpa a minha ausência. Eu tava aqui vendendo uma camisa do Mazutec com o pessoal aqui. Cabe sim, cabe, cabe. Cabe no girosco. Ela é grandona, cabe sim. Olha o saco do saco pra sujar. Olha o mais gordo que tinha aqui era ele. Não, cabe sim, cabe. Pega, me pega! Ave Maria, a bola não saiu! Maicon, mais um ponto, calma, gata. Pifou o Maicon. Que isso, 6! Cheguei, tava perdendo, 4-2. Verdade, verdade. 6 pro Maicon, 4 pro Baianinho. Cheguei, dei sorte, viu? Tudo seguido, 6-4, Ave Maria, que jogo, hein, rapaziada? Que jogo. Maicon vencendo o Baianinho na numerada. E jogando bem demais o Maicon, hein? Jogando bem demais o Maicon. Mais 6-4, pifadinho. Michael precisando só de mais uma para levar mais 20 mil reais do Baianinho aqui. Relaxar, porque
acho que mexe aqui é o Júnior. Deixa o senhor bem na frente. É, o Júnior Zuno. O Júnior Zuno não tem que matar. Quem não tem nem não. Vai quando meter a mão no ponto, ele puxa aí pra tu. Aí eu consigo na tua curva. Eu tentar. Ah, tá. Diabo, mas tem. Vixe Maria, conseguiu defender ainda, hein? Se o Baianinho não sair, vai sobrar outra oportunidade pro Maicon. Pegou bem, Baianinho. Deu uma cabeluda, uma careca no Maicon aqui, o Baianinho. Vem só quando eu ponho a vira, olha só. É que a minha... Aí não vai com a pessoa do ataque do solo aqui, ó. Aí é, chama as moças no que é boa e eu acho que é É, mas 6-5 aqui, e o Gordinho da Barata tá passando com o Maracajá ali, viu? Jogaço pra vocês aí, jogo duro. Parece que bateu direto a bola, hein? Esperar ali o pessoal decidir se bateu direto ou não bateu direto. Vamos ver. Resolvido lá, hein? Retornando ali as bolas para as posições. Vai jogar novamente. O Baianinho foi na bola 6, acabou batendo no 9 direto. E aí voltou a jogada. É, desarmou tudo ali o Baianinho. Precisa 5 aqui, precisando de mais uma, o Mike precisando de duas, o Baianinho. Sei lá, já ouvi. É da mulher do coisa. Do Pará. Temos 1.500 likes, uma pobreza de like, mas obrigado aí a rapaziada que mandou. Essa branca não. Também já foi pro saco. Tem uma M? Também não tem mais nada. Acabou tudo. Eu já tô sem Você é gordo, vou fazer um lençol, pô. Mostra essa barriga bonita. É verdade pro presente, é um rapaz ali. Calo sexual. Hã? Calo sexual. Tem não, só tem essa mesmo. Tem mais não, mas pega. Tem ou tem mais não? Nenhuma. Vou devagar uns 70. Não, mas não tenho mais quando eu vou vender mais. Me peça, acho que ele quer perder esse dinheiro. Vai pagar o do... Não, quer não. Rony é parceiro do meu e do Vagnão, rapaz. Aqui, ó. Ajudou muita gente com a internet em 1930. Ele que pagava a internet nossa aí. O Vagnão tá engateando. É. O Vagnão. Pega outra braga das caras e mandar dele pra ele, ó, velho. Tá ruim, não era. Rony é parceiro demais, você é louco. Era o Rony. Só de patrocinar tivemos 2 anos, eu acho. O carregão não deve estar no
Mas nós vamos montar de novo. Bora, tamo junto aí. Deixa eu resolver um BL que eu tenho um investimento muito pesado no trem. E os pessoal fizeram o L e a roda vendo assim as vendas. 60% das vendas. 60% das vendas. Deu uma queda boa. Eu tô com a vontade de funcionar. Porque aí não tem que cortar a gás. A gente tá segurando aqui mesmo. É, chegou o primeiro do mais do Baianinho, hein? Vamos para um 6x6 se ele conseguir armar esse AIS ali e o Michael não defender. Tá na bolsa do celular. A do celular tá aqui. E jogada do Michael foi top, hein? Que efeito. Mas não sei se essa bola vai dar pra passar ali direto, não. A 6x5, podemos ter um 6x6. É, 6x6. Sai empatadinho e aí eles podem jogar mais uma de desempate. Fala, meu parceiro Sinuca Bar Fortaleza. Você fica nas pontas do pé, né, bicho? Ele fica nas pontas do pé, o Baianinho. Tá pequenininho, né? Ah, tá ali pertinho. Vai dar outra careca no Mike aqui, o Baianinho, pra fechar a série, gente? Mike levou uma careca agora há pouco. É, a branca vai tá na posição boa para ele rolar esse AIS ali para dentro da caçapa. O pior de tudo, não tem bola boa ali para o Michael. 6x6. Nossa, mãe do céu. Uma graxinha no contra ali, conseguiu bater na bola. Olha lá. Agora eu tentaria mandar essa 11 aqui pra desarmar o jogador 15 escondendo a branca lá, viu? Mas ele é agressivo, vai até matar tudo, quer ver? Olha lá. Acho que acabou, hein? Acho que acabou. Eu acho que acabou aqui. O Michael jogou tentando. Oxe, o Baianinho vai fazer aquela. O Michael já entregou. Pronto. Empatou. Venceu o Baianinho. O Michael estendeu o braço. Baianinho, meu. Tudo empatado aqui. 0x0, 0x0. Mike é um grande jogador, ele joga todo jogo, a galera sabe,
Ele sabe jogar, bem esse jogo de rega limpa. Oi. Eu jogo, mas eu tenho que pegar as bolas minhas que eu jogo com ela. Ah, rapaz, vamos respeitar você com essas bolas que você joga muito bem. Você tá me enfrentando no Paroímpa, porque tem muito cara há muito tempo que não me enfrenta nesse Paroímpa. E o Cobrinho joga muito bem e leva o partido da mesa. É difícil de pegar ele. O partido da mesa é difícil. Agora essa mesa, eu acho que é mais fácil você jogar nela do que o Baianinho, porque o Baianinho fica pro lado de São Paulo e você sempre tá jogando com o Cobrinha na mesa dele. Então você tá bem treinado, tá jogando muito bem esse jogo aí de regra limpa. Esse jogo é o jogo que eu jogo, regra limpa. Eu não gosto daquele jogo de regra suja. Você me chamou e me deu trabalho. Você tá de parabéns. Eu empatei com você. Outro dia nós vamos jogar de novo. Porque não empatou? Ou você quer tirar esse desempate agora? E você viu como é sofrido pra Baianinho ganhar. Eu mesmo, se eu ganhar de um cara assim, eu jogo de novo. Eu jogo com ele de novo pra ver quem é que ganha, porque nós dois empatou. Nós dois parar de jogar bolinha, acaba o jogo. Você, então pode ser a sua carreira se não jogar bolinha. Você não quer ser o jogo, você não quer jogar bolinha normal. Você me ganhou ontem aqui, eu perdi. Eu perdi pra você ontem, aí você não quer jogar bolinha. Que essas bolinhas no bolinho, nós temos que respeitar aqui, você, mano. Joga bem. Não é minha vida, não, meu velho. Não pode falar que você não joga bem bolinho com essas bolas, não, que você é foda. Aqui é só o dinheiro que perde, eu vou jogar. Mas bolinho eu vou jogar ainda com aquelas bolas, com aquelas minhas bolas lá que eu trouxe dos Estados Unidos. As bolas de lá, eu só tenho aquelas bolas nos Estados Unidos. Bolinho você não joga 30 mil de cada, não, né? Oi? Bolinho você não joga e faz 10, 30 mil de cada, não. Não, joga para o ímpar que nós empatou e você ganha de você. Eu tive que virar. Eu chamar o Baianinho pra jogar 30 mil no bolinha. Não jogar, pra mim o Baianinho já virou covarde e não aguenta jogar mais. Pode apresentar o Tarso. Não, rapaz, não, mas eu não posso lhe respeitar não no bolinho. Porque ele já errou, já matou as bolas. Com essas bolas aí eu tenho que te respeitar. Eu tô destrenado só jogando poker. Aí vou jogar o jogo do sinuca, que é o jogo do rei da sinuquinha. E jogou muito bem comigo. Eu vou falar com você, se eu fosse seu patrão, eu botava outra, porque o jogo foi muito disputado. Esse jogo não foi roubado, não. Não foi roubado esse jogo, foi disputado. Você tá inventando pinguinha pra não jogar o bolinho? Pinguinha não. Pinguinha não, o Brasil inteiro e o pessoal daqui assistiu com o jogo. Você tá inventando pinguinha pra jogar outra série. 6x6, você não joga outra? Sim, é 6, outro dia não vamos jogar. Peraí. Bolinha, 2,50. Mas hoje é bolinha. Porque se 6x6 você não jogar... Eu fui com a série de Paroímpa, você não vai jogar a série de Paroímpa, não? 6x6, você não jogar... Eu tô passando mal no Paroímpa com você, eu vou jogar bolinha com você. Então tu quer entregar o cinturão mesmo agora, né? O cinturão nessas bolinhas, toda vida nós respeitou o que é você, pô. Que joga bem. O cinturão já é teu rei do bolinho. É. Deixa eu falar pra você. É, mas... Vai entregar o cinturão, então. Quem me deu foi o médico. Só você é o médico que eu tive aqui no Brasil. E você também tem o médico do rei da sinuquinha. Eu não tirei, não. Mas você é o melhor do Brasil, mas eu jogo 10, quem faz 10, 25 mil de cada. Bolinho. Quem faz 10, meu velho? Eu quero matar, jogar essa nega. Vamos jogar o seguinte, jogar 5 mil só de cada, quem faz 10? Você tá com medo de jogar 20? Joga só 5. Não, vamos fazer assim. Aqui não tem caba covarde, não. É. Não, pera aí. Que hora é agora? Eu tenho meia-noite. Olha, eu só tenho pra jogar com você mais 3 horas. Você e Cobrinha. Vem, Cobrinha, vamos continuar nosso bolinho. Pau a pau de novo. 1000 na ficha. Vamos lá. Aí, aqui Bairinho não corre, não. É, vai pro tira-tiro, hein? Até, não é pra mim, não. Até 3 horas só, né, pode jogar. Até 3 horas só. Fica no hotel, né? Ah, você quer falar com ele?